três funcionários desta Casa de Leis, público que nos assiste, nos honra com a presença, todas as pessoas, autoridades, profissionais liberais, profissionais da educação, sociedade civil organizada, vereador eleito, nosso boa noite. Falar primeiro das duas tribunas livres que nós tivemos aqui, uma primeira encabeçada aqui representada pelo Dr. Mauro, mas encabeçada por todo um grupo de pessoas aqui de Jaciara, e a gente agradece até assim essa mobilização. Eu acho que nós temos que, eu acredito que com a intenção de todos os vereadores, nós estamos aqui justamente para representar bem o povo, representar a vontade popular. O que é interessante, até nos procuraram e para que nós pudéssemos também estar dizendo, falando do nosso posicionamento sobre em relação a esse projeto. Hoje nós acompanhamos aí diariamente dentro do país um mar de corrupção que está vivendo o nosso Brasil. Mas acredito que essa corrupção agora está saindo debaixo do tapete. Essa corrupção agora está vindo à tona. E acredito que o país está passando por esse momento. É um momento de reflexão, um momento de reforma, em que todos nós, como cidadãos críticos, participativos, temos de estar fazendo essas avaliações. Até eu peço a cada um de vocês que interpretem a fala de cada vereador de uma maneira mais tranquila, porque aqui nós estamos dentro, assim como os vereadores ouviram, e acredito que vocês encaminharam pela mesa diretora o projeto, isso vai ser discutido com todos que estão aqui, não só pela mesa diretora, até porque vai ter que ser passado pela aprovação dos 11 vereadores ainda nesse mandato, mas que cada um tenha esse momento, até para que nós possamos construir junto uma cidadania, em cima do respeito, em cima da igualdade, em cima de uma forma igualitária, sem desmerecer, porque nós fomos escolhidos e representados, somos representantes diretos de vocês. E aí é onde eu volto a falar da questão dessa vontade popular. Você que votou, que escolheu o seu vereador, procure o seu vereador, cobre do seu vereador a postura, cobre dele a posição, porque cada vereador está aqui mediante o voto de cada um de vocês, cidadãos do município de Jaciara. Então é importante que vocês cobrem do vereador. Eu apoiei determinado vereador, eu quero que o vereador olhe, eu te apoiei, preciso que você aja dessa forma, vamos votar assim. É dessa forma que a gente vai exercer a cidadania. Eu proponho, em relação a todo esse momento, até de pensar, presidente, nesse projeto que foi agora, essa proposta que foi encaminhada à Vossa Senhoria, para que faça realmente, pense numa reforma administrativa linear. Nós temos que pensar nessa reforma de uma maneira geral. Logicamente, tendo encabeçado pela Câmara de Vereadores, isso vai atingir todos os outros setores. Mas, além de pensar nessa diminuição do salário, é importante também do subsídio determinar e a própria população escolher aonde vai ser destinada a economia dessas, se realmente acontecer de avançar o projeto, aonde vai ser destinado o recurso que foi oriundo dessa economia, dessa contenção de despesa, desse gasto. Então é muito importante a população estar bem participar disso. Eu disse na sessão passada que nós temos, além de ter a participação aqui nessa Casa de Leis, nós temos também as audiências públicas. E essas audiências públicas são para discutir o orçamento, são para dizer a destinação do recurso dentro do município. Então é importante que nós tenhamos consciência disso, que nós estamos aqui, que nós participamos aqui, não apenas desse projeto, mas de todos os projetos que dizem respeito ao município de Jaciara. Eu quero falar também um pouco sobre a questão da proposta, e aqui quero cumprimentar a professora Yanara, que é colega de profissão, assim como você, todos os colegas que estão aqui, cumprimentar a nossa secretária de educação também, que aqui está, dizer sobre essa questão da proposta de educação infantil. Isso é uma proposta que foi encaminhada para a nossa Casa de Leis, justamente um trabalho de toda uma rede, um trabalho de anos de pensamento, um trabalho de reflexão, de estudo, com todo o grupo de profissionais aqui da rede do município de Jaciara. O que é importante, e a gente tem que frisar muito bem disso, que no ano de 99, o Ministério deixa as creches, eles retiram ela e implementam ela para que ela se torne parte integrante da educação. Então, pensar numa proposta, implantação dessa proposta para o município de Jaciara, e eu acredito que até eu vou propor ao presidente uma solução para essa questão que a professora Yanara colocou, que é
proposta que foi feita, a proposta já está implantada desde o início do ano, então agora ela está em processo de estudo, no processo de adaptação. O que é importante agora é fazer uma avaliação. O que precisa mudar, aonde precisa melhorar, o que está dando certo, o que não está dando certo. Como existe um consultor que esteve acompanhando, e aí eu refriso, essa proposta, quando o consultor recebeu, ela já estava já rascunhada, com o olhar dele, com os parâmetros curriculares do Ministério da Educação, foi feita uma adaptação ao município de Jaciara. Porque entendemos que a criança, mesmo estando nas unidades de educação infantil, elas estão em processo de aprendizagem. É a preparação para que elas possam ingressar no ensino, no ensino fundamental, nas séries iniciais, na própria pré-escola. Então eu quero propor, presidente, assim como nós assinamos agora há pouco um requerimento que a semana passada tinha da cultura familiar, ele veio solicitar, o senhor Joel, ele veio solicitar do município, da Câmara, que encaminhasse ao Executivo Municipal, que disponibilizasse o maquinário para ir ao assentamento. Eu quero propor que, além de ter essas discussões, que a Câmara Municipal também encaminhe ao Executivo Municipal um ofício solicitando ainda neste ano, até porque ainda conseguimos fazer esse agendamento, acho que nós estamos num processo de finalização de ano letivo, mas já na preparação para o ano de 2017, para que o consultor que esteve à frente da proposta possa vir fazer um trabalho com a rede ainda este ano, que ainda dá tempo da gente fazer e ainda corrigir. Acredito que dessa forma a gente vai ter uma proposta encaminhada com maturidade, com seriedade, sem desmerecer o trabalho que foi construído dentro de uma rede no coletivo. Ressalto, essa proposta não é um plano de governo, uma proposta de governo, é uma proposta de educação, uma proposta pensando na qualidade do ensino das crianças de pré-escola e educação infantil do município de Jaciara. Então é importante a população saber disso. Então é muito importante, eu pediria que em tempo hábil, essa Câmara e acho que todos os meus colegas vereadores possam estar assinando também, para que o consultor venha ao município, para que ele faça uma avaliação com todos os profissionais da rede, com todos os coordenadores pedagógicos, juntamente com a secretaria, aonde precisa mudar, o que que não deu certo, qual é a dificuldade, porque a gente ressalta que a proposta em si é a parte pedagógica, mas existem outros fatores de ordem estrutural, de ordem econômica, de ordem de funcionabilidade, a otimização do espaço físico para que essa proposta dê certo. Aí precisa do apoio do poder público, porque eu tenho certeza que a categoria de profissionais da educação faz muito bem o pedagógico, tiram leite de pedra, educam as crianças muito bem e tenho certeza que a educação do município de Jaciara vai muito bem pela dedicação dos profissionais aqui da educação. Então, mais uma vez, eu quero agradecer a participação de vocês e estou à disposição aqui na Câmara até o dia 31 de dezembro para somar junto com todos vocês. Muito obrigado. Quero em tempo já pedir a Nara, esse documento que você acabou de ler na tribuna, você poderia passar uma cópia dele para nós? Pode? Aí você pode encaminhar para a Vera, tá? Será feito já o ofício em nome de todos os senhores vereadores e encaminhado ao Executivo Municipal. Eu agradeço, tá? Próximo orador? Vereador de Nara. Próximo orador? Vereador Clóvis. Pelo vereador. Presidente, seu nome cumprimento a todos os vereadores, funcionários dessa casa, público presente, o nome do seu Jorge, da Nara Tabosa, quero cumprimentar a todos os presentes. Realmente quero parabenizar a professora Nara, dizer que a gente tem acompanhado, né, através aí da pouca estrutura, a gente vê a dedicação e a importância do ensino infantil do nosso município. Então, dizer aqui que faço das minhas palavras do vereador Hermes, é dizer que a gente vai estar acompanhando esse projeto, sim, e conversando, um diálogo, né, para que a gente venha, né, colaborar aí com a classe que precisa
urgentemente sim, que tem um olhar diferenciado e precisa melhorar muito a estrutura oferecida. Então, pode contar com a gente, parabéns pelo uso da tribuna aí. Dizer que o vereador Clóvis também vai estar à disposição. Quanto ao projeto de remuneração de salários, vereador, senhor presidente, e aqui eu quero falar a toda a população com muita tranquilidade, vereador, que eu vivi aí os meus 40 anos.